Longboat 3-1 na estação. Ataque a caminho. Não disparem! Não disparem, por favor! Siga, siga! Mata-mata em equipe. Strazas, seu objetivo é destruir as ameaças. Ai, porra! Eles me acertaram! Preciso de ajuda! Jogando lançada! Tenaz online. Jogando sempre! Tem inimigos! Vante inimigo no ar. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante na AO. Reconhecimento online. Cuidado. Vante saindo da AO. Tô contigo. Vante inimigo ativo. Senta, desgraçado! Inimigo chegando! Tô jogando granada! Tem um vante nosso na área. Mandando granada! Dando frente! Armamento chegando! Chega! Nosso Vantier está ativo. Plantando mina! Inimigo avistado aqui! Regeneração rápida ativada. Liderança! Sniper derrubado! Estou atrás de você! Mandando, recarregando! Fragmentação lançada! Eles estão na liderança! BA é inimigo perto de você! Puro e simples. Recarregando.
onde veio, idiota. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vante na AO. Reconhecimento online. Ah, idiota! A gente está na mesma equipe! Mandando granada de concussão! Cuidado que atira! Jogando granada de luz! Recarregando! Chega! Indo pra lá! Jogando recarregando aqui! Armando mina! Aí! Aliado na área. Desgraçado! Estão atirando em mim! Puro e simples. Estamos na liderança! Clarão lançado! Armando a mina! Trocando pente! Dando cobertura. Alvos avistados. Sempre lançada. Granada de concussão lançada. Recarregando! Mandando granada de... Granada! Pacote de ajuda aliado na AO. Vante inimigo jogando na área. Granada de luz! Aliado a caminho. Você nem viu de onde veio. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vante na AO. Reconhecimento online. Vante inimigo no ar. Voltando para baixo. Clarão lançado!
a cobertura. Faltam 10 segundos.